Ok, vamos mexer nos ajustes do carro. Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo.
treino classificatório terminou. É domingo, dia de corrida aqui em Silverstone. Enquanto os carros passam pelos últimos acertos, vamos até a pista para a largada da corrida. Aqui está o grid de largada para a corrida, que já vai começar. Jordan King se alinha na pole. E largando ao lado está Anton Huber. Analisando o resto do grid, nós temos Schumacher, Zou, Jack Aitken, Iglael, Alesi, Deletra, Matsushita, Sergio Sete Câmara, Latifi, Correia, Dorian Boccolatti, e Mazepin, De Vries, Calderon, Aylott e Ralph Bochum, Ragunathan e líder. A equipe está correndo em casa. Todos esperam.
podemos arcar com esse nível de dano.
E com isso terminamos mais uma excelente corrida. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio. E é a MP Motorsport que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe pelo desempenho fantástico. Então é hora de ver como esse resultado afeta o campeonato de pilotos. Não foi o fim de semana ideal para o líder do campeonato. A vantagem dele na ponta da tabela diminuiu. Vamos falar do piloto do dia então. David Valsec, quem ganha o seu voto? Olha, para mim, acho que é o piloto da Uni Virtuose. Ele se esforçou tanto e manteve um ritmo incrível. Não acho que alguém tenha feito melhor hoje. Vamos falar das equipes, então. A Uni Virtuose ampliou sua vantagem na liderança. Enquanto isso, a Prema melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Por enquanto, dizemos tchau, mas estamos só começando. Não perca a largada de amanhã. Estamos de volta! Após a corrida principal de ontem, os 8 melhores pilotos foram invertidos no grid para nos dar momentos empolgantes na prova de hoje, a corrida de sprint. Pode ser difícil sair do meio-campo hoje, com base no resultado da última corrida. Vejamos o que conseguimos fazer. Thank you.
tempo na última volta foi de 1 minuto 49,0. Thank you.
tiveram algumas dificuldades, mas aguentaram firme. E agora a Trident leva a vitória para casa. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio. E é a Trident que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe por chegar na frente nesta corrida incrível. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. A dianteira na liderança do campeonato diminuiu depois de uma corrida difícil para o líder. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Provavelmente o Giuliano Alesi. Um ritmo forte, uma boa estratégia, uma corrida bem completa, eu achei. Vamos ver como está a situação no campeonato de equipes. A vantagem da líder diminuiu depois de um fim de semana bom para as adversárias. Enquanto isso, a Prema melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Teremos muito mais voltas e reviravoltas nesta temporada. Espero que vocês estejam conosco na próxima etapa para ver quem sairá vencedor.